Avise quando estiver na antena. Vou dar uma varredura na cidade para achar as ondas de rádio. Valeria a pena conseguir uma ajuda extra nisso. Se meu pai descobrir que ainda estou em Gotham, vai me matar. Tem pessoas que podem te ajudar, Batman. Pessoas que você treinou. Fique de olho no meu pai. Tô preocupada com ele. Jim, temos que descobrir onde Crane está trabalhando. Graças a Deus. O que eu posso fazer? Prepare seus homens. Quando eu descobrir o local, entro em contato. Tudo bem. Já provei o gás do medo do espantalho uma vez. Realmente, sério mesmo. E eu não quero repetir. Estranho. Todas as estações estão tocando aquela música transmissão de emergência. Parece que o espantalho tem gás para a cidade inteira. Seus aliados não vão te ajudar hoje, Batman. Eu vou ser o fim de vocês todos. Essa é a noite em que a gente dá um jeito no morcego. Já não é sem tempo. Viu só a cara que o Tira fez quando ele dobrou a esquina e viu a gente? Eu acho que ele correu de volta até o DPGC. Espantalho acha que pode sair botando um monte de tanques em Gotham. Otário! Desista, morcego. Você só me encontrará se eu deixar. Thank you.
É, eu lutei com o Batman uma vez. Quebrei o braço em 3 lugares. Mas pelo jeito, o raio não vai cair 2 vezes no mesmo lugar. Alfred, descobri mais um corpo. O padrão de mutilação parece ser idêntico ao da vítima anterior. Tudo indica que Gotham realmente tem um serial killer à espreita. E eu pensei que a noite não poderia piorar ainda mais. Examinarei o corpo em busca de características únicas. Restos de um marca-passo encontrados no ventrículo direito. Se cruzar o fabricante com um método de monitoramento, conseguirei restringir a pesquisa. Cicatriz no braço. Reconheço o padrão. Há 20 anos, isso era um distintivo de honra entre os internos da penitenciária Blackgate. Um pequeno grupo de chantagistas conhecidos como Bloodhaven 6. Sinais evidentes de deformação óssea no joelho da vítima. Pontos de esclerose na linha articular do joelho causando artrite juvenil. Uma condição rara e debilitante. Alfred, identifiquei a vítima como Franklin Accardo. A ficha dele tem muitos delitos relacionados à droga, senhor. Muitas prisões desde muito jovem. Ele estava cumprindo 20 anos na Blackgate quando ganhou indulgência médica por um problema no coração e foi liberado. Ele foi morar em Little Rock, no Arkansas, e foi lá que desapareceu. Outra pessoa foi sequestrada fora da área de Gotham. Um detalhe importante, senhor. Então estas são as palavras escritas ao lado dos corpos. Tente encontrar uma conexão entre as duas vítimas, Alfred. Deve haver alguma ligação entre as duas pessoas. Vou fazer o meu melhor. Batman não tá trabalhando com espantalho sem chance. Onde você ouviu isso?
O gerador está danificado. Preciso contorná-lo e ligar a antena diretamente. Olá novamente, Sr. Wayne. Como posso ajudar agora? O guincho elétrico pode ser usado? É 100% funcional. Bom, se a sua ideia for jogar o seu carro contra algum edifício, então não tem como garantir. Leu meus pensamentos. Está na descrição da vaga, Sr. Wayne. Batwing está a caminho. Vou improvisar. O guindaste precisa de um ponto de ancoragem seguro para funcionar. Quando estiver preso, basta engatar a ré. E por favor, tome cuidado com o carro, Sr. Wayne. Não há outro igual a ele.
deixa a sua cidade. Abandonada pelos que fugiram aterrorizados. Destroçada pelos que não tinham aonde ir. Esperei por essa noite. Ansiei por ela. Quando eu terminar, o mundo mudará para sempre.
oráculo, restabeleci a energia da antena de rádio. Ótimo, estou conectada. Acabei de falar com Robin. Deveria fazer o mesmo. Bruce, precisa de mim nas ruas. Podemos achar o espantalho mais rápido. Seu trabalho atual é mais importante, tio. Pode esperar mais uma noite. Me deixa ajudar. Tenho a situação sob controle. Tá. Olha, lembra de se comunicar quando der. Somos parceiros, né? Ele só quer ajudar. A antena está pronta? Sim, mas vamos precisar de uma torre de micro-ondas para localizar o espantalho. Tem uma no Falcone Shipping em Caldron. Marquei no seu mapa. Obrigado, Oráculo. Não vai ter sobrado nada dessa cidade podre. Estamos perdendo tempo. Controle da cidade inteira na nossa mão e a gente aqui vigiando uma antena. Os homens do espantalho estão vigiando a antena. Preciso avaliar a ameaça e planejar meu ataque. Cinco soldados, todos armados. Se alertá-los, matarão o refém. Se eu conseguir separá-los, vai ser mais fácil eliminá-los. Sair daqui e me divertir. Ninguém vai nos impedir.
cascadas. Estamos em três. Vamos dar uma volta. Ele é rápido, mas não é tão rápido. Mais três soldados lá dentro. Eles acham que estão seguros se ficarem juntos. Lucius, temos um refém. Três homens armados. Preciso eliminá-los antes que reajam. Está pronto? Placas flexíveis sobre uma camada de fluido MR. Vai se mover mais rápido, bater mais forte e vai assustar mais também. Envie, Lucius. Agora. Está a caminho, Sr. Wayne.